Gracias, baby. Gracias, baby. Nada, amor. E no seu lugar. Amon tinha 22 anos de idade quando se tornou rei e reinou por 2 anos em Jerusalém. Ele fazia o que era mal aos olhos de Jeová, assim como Manassés, seu pai, tinha feito. Amon oferecia sacrifícios a todas as imagens esculpidas que Manassés, seu pai, tinha feito e a servia. Mas seu pai tinha se humilhado. Pelo contrário, Amon aumentou ainda mais a sua culpa. Por fim, seus servos conspiraram contra ele e o mataram na sua própria casa. Mas o povo da terra, filho, reina no seu lugar. Qual a subida? Menos o salário. Manzana un té. Mira, está asesinado. ¿Por qué las contamos? Sopa de maní y es sopa de amendoín. ¿Quieres que pongan los guantes allí? Me pongo un poquito. ¿Cómo está? Está bien. Solo le falta un poquito de sabor. Su cosito está allá. Donde están esas cositas. ¿Quieres uno? Sí. Aí esse vem o suco e o pique macho. Meu nariz tá assim. Por quê? Não sei. Por frio, talvez que tem isso. Eu queria que a Jéssica fizesse sua sobrancelha. A Jéssica? A Cíntia? Cíntia. Você ia deixar? Ainda tem gelatina de sobremesa. Thank you.
aqui. Gracias. Cheguei em casa. Já compras arrumadas. Casa organizada. Quarto de hóspedes. Recebi a visita. Quer que vai atrás? Já. Já pega as coisas que eu vou ali. Meu, quase.